neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer, somente crer, somente crer, tudo é possível. Somente crer. Porque em verdade vos digo que, se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: passa daqui para acolá, e há de passar, e nada vos será impossível, porque ele vive. Deus enviou seu Filho amado para me salvar e perdoar. Na cruz morreu por meus pecados, mas ressurgiu e vivo com o Pai está. Porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vivo está. E quando enfim chegar a hora em que a morte enfrentarei, sem medo então terei vitória, verei na glória o meu Jesus, que vivo está. Porque posso crer no amanhã, porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vivo está. Está nas mãos de meu Jesus,
que vivo está. A natureza é a verdadeira e perfeita interpretação da Bíblia. São Paulo disse que a natureza deixa todo homem inexcusável diante de Deus. Ouvintes, o autor da Bíblia Sagrada, ela não tem autores, ela tem o autor. Ela pode ter escritores, tradutores, mas autor é um só, é o Senhor Jesus Cristo. E então o autor da Bíblia, o Senhor Jesus Cristo, usou a natureza para falar das coisas mais profundas do reino dos céus, desde o Éden até o Apocalipse. Isso vem passando por uma vara na mão de Moisés e serpentes e coisas assim, até chegar nos símbolos do Apocalipse. E nós temos um exemplo muito importante dado pelo autor da Bíblia, que é a parábola do trigo e o joio. Ali ele mostra claramente a semente da serpente e a semente de Deus. Ele identificou tanto uma como a outra nas pessoas. Ele disse claramente, categoricamente: vós sois filhos do diabo, serpentes, raça de víboras. Se referindo a quem? Às meretrizes, aos ladrões, aos criminosos? Não. A sacerdotes, porque a semente da serpente é religiosa. Aliás, é uma das coisas que mais caracteriza a semente da serpente. É que ela é religiosa. E ela não é a religião pagã, assim conhecida pelo chamado mundo cristão. Ela é religiosa com o nome de cristianismo, a semente da serpente. Você tem que saber que Caim não é filho de Adão. Caim é filho da serpente. João disse, ele é do maligno. A ciência não encontra o elo perdido entre o homem e o chimpanzé. Mas Deus mostrou para o profeta que era um animal ereto, o qual foi usado pelo diabo, falou com Eva e introduziu a sua semente em Eva. E ela disse, alcancei um filho do Senhor. Ela só podia dizer isto porque a lei vem de Deus, a lei da concepção, de dar à luz um filho só pode vir do Senhor. Como o sacrifício de Caim, tudo veio do Senhor, porque o diabo não cria nada. O diabo apenas deforma, perverte o que foi criado. Somente isto e mais nada. Então, como Jesus Cristo identificou a semente da serpente, que é religiosa e que tem o pior ódio que existe na terra, por isso mata, cuidando de fazer um serviço para Deus, derrama sangue de milhões, como derramou na chamada Santa Inquisição. Ele identificou também a semente de Abraão, que vivia presa, na verdade, por Satanás há 18 anos. Mas ele não disse, ali está uma filha do diabo. Ele disse, filha de Abraão. Isso quer dizer filha de Deus. Então isto explica, em poucas palavras, em síntese, que na verdade, como o lírio sai do lodo, a semente de Deus às vezes está presa por Satanás.
como aquela filha de Abraão estava há 18 anos presa por Satanás. Mas, conhecendo o Filho vos libertará. Conhecendo a palavra vos libertará. Presa por Satanás nos credos e nos dogmas, o dia que conhece a mensagem da hora, é liberto. Agora você olhe as outras parábolas e o restante de toda a Bíblia, desde o Gênesis até o Apocalipse. Você vai encontrar animais, aves, vinho, azeite, rios, mares como o Mar Morto, o Rio Jordão, que quer dizer fazer morrer a si mesmo, o azeite, que quer dizer o Espírito Santo, o vinho, que quer dizer o estímulo da revelação. Você encontra o leão como um tipo de Satanás, você encontra o leão como tipo de Cristo. Jesus é o leão da tribo de Judá. Você encontra a serpente curando, como Moisés levantou a serpente no deserto. Importa que o Filho do Homem também seja levantado, para que todo aquele que nele crer não pereça. Mas, no entanto, a serpente é Satanás. Toda a Bíblia é escrita em símbolo. Jesus sempre usou o símbolo, mas perverteram a natureza, fazendo o híbrido. E assim como perverteram a natureza, perverteram a Bíblia, a palavra de Deus. Mas você sabe, a natureza sofre a perversão, mas o trigo continua sendo trigo. O joio continua sendo joio. Os animais sofrem a perversão. Eles misturam os animais, cruzam. Mas ali está uma lei que, se for usada legitimamente, corretamente, alguma vez, ela produzirá o legítimo. Isto é o que está acontecendo agora. A alimentação é híbrida. Tudo está cruzado. E, por fim, o homem está cruzado com a mulher, com o espírito da mulher, com o espírito feminino. E a mulher está cruzada com o homem, com o espírito masculino. Porque nós estamos vivendo na era do híbrido. O híbrido cresce às vezes. O híbrido é trabalhador. Me permitam aqui o cruzamento do jumento com a égua, que traz o mulo. Mas o mulo não reproduz. No entanto, ele dá muito serviço. E você vê como trabalham pela obra de Deus. Como eles têm força para trabalhar. Eles têm força política e religiosa. Mas são híbridos. Eles não reproduzem. Eles não podem trazer filhos de Deus à luz. A natureza não falha. Jesus a usou. E eles têm torcido a natureza para se adaptarem com o sistema de vida por causa das circunstâncias. E por causa das circunstâncias, as mulheres se sujeitam a coisas terríveis e os homens também. E foi explorando as circunstâncias que Jesus foi tentado lá no deserto, quando ele estava 40 dias sem comer. O diabo queria que ele fizesse ali um espetáculo público para ele, transformando pedra em pão. Deus é transformador, mas ele não o faz para satisfazer o diabo. Quando ele transforma é para contrariar o diabo. É para contrariar a Satanás. Você quer que Deus transforme seu marido. Você quer que Deus transforme sua esposa, seu filho. As autoridades querem a transformação dos bandidos. Mas Deus nunca faz isto para satisfazer a quem quer que seja. Deus faz isto é para a sua glória.
Há uma lei na natureza que é a lei da metamorfose. E há uma transformação que uma lagarta vira uma borboleta. Mas ela vem com aquela natureza própria para sofrer aquela metamorfose, aquela transformação. Mas não podendo passar por isto, o que fazem? Fazem a perversão da coisa. Por causa da circunstância, nós temos toda a alimentação híbrida hoje, misturada. Torcem as escrituras, por causa das circunstâncias sociais, amontoam doutores para si, conforme as suas próprias concupiscências, cumprindo a profecia de São Paulo na segunda carta a Timóteo. E Pedro disse que torcem para a sua própria destruição. Ao torcerem a natureza, estão destruindo-se a si mesmos. Se alimentando, pensando que está alimentando para a sobrevivência, mas estão alimentando para a morte. Mas vamos lembrar uma coisa. Ela continua em si, originalmente intacta, como a Bíblia continua intacta. Ela continua sendo a palavra de Deus. Fizeram de Jesus o que quiseram. Vestiram-no de palhaço. Mas, no entanto, Jesus continuava sendo Jesus, o Deus encarnado. Se alguém tocasse nele com fé, receberia alguma coisa. Mas outros batiam na sua face. Por quê? Um manqueba estava desfazendo de Davi? Davi deixou de ser Davi? Não. Podem desfazer. Que critiquem, que murmurem. Não adianta. Eu sou o que sou, não o que dizem. Você sabe disto? Jesus é o que é, não o que dizem. Se dizem que ele é a segunda pessoa de uma suposta trindade de 3 pessoas distintas, ele terá que ser. Quem tem que sofrer uma mudança de mente não é Deus, é o homem. O joio não pode mudar a natureza do trigo. O trigo não muda a natureza do joio. Por que Jesus disse, se tiverdes fé como uma semente de mostarda? A semente da mostarda não aceita mistura. Ninguém pode mudá-la. E aí está um verdadeiro tipo da fé perfeita. Então Paulo está dizendo, falando a perfeitos, é aquele que tem a fé perfeita, que não se mistura com nenhum credo, nenhum dogma ou interpretação humana, principalmente essas nascidas lá em Niceia e estas falsas interpretações da mensagem que temos hoje, dentro dos grupos da mensagem. A fé perfeita não se mistura. Por isso sabe qual é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por isso pede o seu batismo em nome do Senhor Jesus Cristo. E pode ver o Pai no Filho, porque quem vê a mim vê o Pai. Pode ver todo o segredo do 7º selo é o silêncio. A fé perfeita mostra que o segredo do 7º selo é o silêncio. E aí, o que ele está nos mostrando agora? O silêncio está aí na natureza. E foi na hora do silêncio que a vara de Arão reverdeceu e deu fruto. É a hora que o sereno banha a terra, traz o frescor à terra. É a natureza falando. Assim também é sua fé. E, sobretudo, nós temos a ressurreição de Jesus Cristo, que justifica a nossa fé. Há uma tumba aberta em Jerusalém, testificando que um dia as nossas também serão abertas. Agora, voltando para a natureza, recomendamos, deixe a natureza proclamar que do mundo existe um Criador e que sobre a morte já triunfamos.
quando existe um Criador. Tudo aqui na vida faz lembrar como é tão sublime seu amor. E pelo mundo anunciar que da morte eu já triunfei. Trouxe salvação para vos dar, breve para mim vos levarei. Como é tão linda a glória que Ele dá, a vida que não finda, em breve irei para lá. Como é tão linda a glória que Ele dá, a vida que não finda, em breve irei pra lá. Como é tão linda a glória que Ele dá, a vida que não finda, em breve irei pra lá. Como é tão linda a glória que Ele dá, a vida que não finda, em breve irei pra lá. Vinde, ó benditos de meu Pai, vinde nos meus braços descansar, e daqui tirar-vos ninguém vai. Eu vos preparei um bom lugar. Quando esta jornada eu terminar, vou juntar-me à grande multidão, com meu bom Jesus me encontrar, dele receber meu galardão. Como é tão linda a glória que Ele dá, a vida que não finda, em breve irei pra lá. Como é tão linda a glória que Ele dá. Então Jesus disse: porque em verdade vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte. Naturalmente, ele estava vendo um monte e podia mostrar aquele monte naquela hora para os seus discípulos. Passa daqui para acolá, e há de passar, e nada vos será impossível. Você está vendo um monte agora também? Um monte de credos, de dogmas, de maneiras vãs, um monte de doença, de problemas, de cansaço, de enfado, de tristeza, um monte de lutas. Tenha fé perfeita. Tenha fé como grão de mostarda, que não se mistura, e você poderá olhar acima de todos estes montes e ver a glória eterna, compra paga por nosso Senhor Jesus Cristo, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Tome agora a sua bênção pela fé na sua palavra. Tome agora a sua bênção pela fé no Espírito Santo de Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Foi criado por Deus, por isso sou feliz. Como a flor do jardim também responde assim. Como os pássaros cantam, entoando amor, todo ser que respira também deve louvor. Olha, vê como é lindo o mar infindo, é criação de Deus. Veja quanta beleza, Deus na nobreza
nobreza fez, tudo em prol dos seus. Ouça que a natureza diz que é também feliz, porque provém de Deus. Como o rio que corre com destino ao mar, e o verde das matas que abrigam animais, e a pedra que é dura ajuda a construção. Fica igual como a areia, a terra e o barro na mesma função. Olha, vê como é lindo o mar infindo, é criação de Deus. Veja quanta beleza Deus na nobreza fez, tudo em prol dos seus. Ouça que a natureza diz que é também feliz, porque provém de Deus. Ouça que a natureza diz que é também feliz, porque provém de Deus. A cada instante quero teu olhar, Senhor, a tua mão. Te quero na alegria ou na provação. Quão frágil sou, e quando esta jornada aqui findar, eu subirei, sim, face a face eu hei de contemplar o Rei dos Reis. A cada instante quero a tua proteção, o teu cuidar. Se a cada instante sinto a tua direção, vou caminhar, e quando esta jornada aqui findar, eu subirei, sim, face a face eu hei de contemplar o Rei dos Reis. A cada instante quero eu viver, Senhor, com devoção. A cada instante quero